Agora no Centro de Alto Rendimento do Jamor, estamos prontos para entregar mais um galardão, desta feita com o Presidente do Conselho Fiscal do Sport Lisboa e Benfica, Fernando Fonseca Santos, seja bem-vindo. Muito obrigado. É um galardão com muita importância porque, mais uma vez, aposta na homenagem à formação. É uma modalidade importante para o Sport Lisboa e Benfica, que é um clube eclético, que tem uma história significativa e que tem o seu futuro assegurado, porque ser campeão e o campeão ser a equipa de sub-23 do Benfica traduz efetivamente essa aposta no futuro e a nossa confiança de que o futuro nos trará muitas mais alegrias. A entrega é feita ao capitão da equipa, que é o Edgar Campré, a quem eu entrego o troféu Cosme Damião, que tem um especial significado. Muito obrigado. Antes de falarmos um pouco com o Edgar, vamos ver do que é que se trata. A aposta nas categorias de formação é uma marca distintiva na história do atletismo do Benfica. As diferentes categorias de formação são motivo de referência e de orgulho. Em 2019-2020, os sub-23 masculinos do atletismo levaram a cabo uma já conhecida proeza ao conquistar o Campeonato Nacional de Sub-23 em pista coberta pela 16ª vez em 16 anos, formando sempre a estabilidade e a esperança no futuro do atletismo de séniores. Esta equipa é baseada nas equipas que no passado recente já nos honraram por duas vezes com o título de campeões da Europa Juniores de Corta-Mato e também, em 2018, campeões da Europa Juniores de Pista. Este projeto e modelo de trabalho, com as equipas Júnior e principalmente Sub-23, são a base da equipa Sénior Masculina de Pista, Deca Campeão Nacional de Pista. Época 2019-2020, ganhava-se um campeonato, não é? Mais um, em 16 edições, todas elas em casa. Exatamente. Que responsabilidade, não queremos ser aqueles que estragam a estatística, não é? Queremos saber tudo. Tem sido difícil, claro, como sempre. Obviamente que os outros adversários também trabalham para conseguir ser campeões, mas felizmente nós somos mais fortes. Tem que ser, não é? Exato. E esse galardão, o que é recebê-lo em nome de toda uma equipa? São muitos os atletas que trabalham arduamente para conseguir. Eu penso que é um grande orgulho para nós todos. Nós temos estado a trabalhar forte, com o objetivo de ser sempre, representar o melhor o nosso clube. O que é que pode dizer, por exemplo, às gerações que olham para vocês e dizem: eu também quero ganhar, eu também quero ser assim? O que eu digo é que se eles têm vontade de querer ser assim como nós, digamos assim, que para não terem medo de se aventurar, de se terem vontade mesmo de querer praticar atletismo, futebol, qualquer tipo de esporte, que invista. E é bom para a saúde, exatamente, não é? Exatamente. E é tão bom ganhar também. Pois sabe. Obrigada e parabéns, Edgar, e aos restantes membros da equipa. Obrigado. E para a entrega deste galardão, já temos connosco o Vice-Presidente para a Comunicação, José Eduardo Muniz. Olá! Olá! É bom premiar aqueles que trabalham e bem para o Benfica. Os que trabalham e, sobretudo, aqueles que têm muito talento. E é o caso desta entrega que eu vou fazer agora. E é importante, não é? Para se sentirem também acarinhados. Não, o Benfica dá tudo aquilo que tem e aquilo que não tem para que os atletas que a ele se dedicam possam projetar-se em todas as suas qualidades, em todas as suas competências e para que tenham o reconhecimento de toda a gente. Neste caso, as modalidades tão importantes para todos nós? As modalidades são no coração dos benfiquistas e no coração desta direção. Por isso, tudo faremos para que possamos ser bem-sucedidos nas várias áreas do desporto em que intervimos. Basta vir até aos jogos, não é? Entrarmos ali nos pavilhões e vemos a magia. Isso já é uma grande ajuda. Não é? A transmissão dessa corrente de entusiasmo e de benfiquismo incentiva sempre quem está a jogar, quem está a participar nas provas. Ah, então há alguém que se destacou e vamos revelar agora o nome?
Vamos, não sei se os benfiquistas vão reconhecer logo qual é o nome que quer que eu diga. Vamos começar com um bocadinho de suspense, não é? Aquele que então, poderá... o Jean Gomes da Conceição. Acha que os benfiquistas reconhecem facilmente? Eu acho que não, acho que haverá outro. Vamos outro para o emblemático, para aquilo que é mesmo o que nome por qual os benfiquistas gritam, o reconhecem. Jacaré, é esse o nome. Jacaré, faça favor. É seu o prémio. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Vamos ver um bocadinho da magia que o faz receber este galardão. Jacaré, o internacional jovem pela seleção brasileira, foi a grande aposta para o futsal benfiquista que o trouxe para a sua formação a tempo de o ver sagrar-se campeão nacional pelos Júniores Sub-20 em 2018. Esteve emprestado por um ano e meio ao futsal Azeméis, revelando-se um grande marcador. O seu regresso a casa foi anunciado com grande expectativa. O primeiro jogo foi frente ao Portimonense no Campeonato Nacional em 23 de fevereiro de 2020, em que Jacaré fez o 2-0. A sua chegada, no entanto, culminou com a entrada do Covid-19 em Portugal. Jogou outros 3 jogos até ao cancelamento das competições, 2 pelo Campeonato Nacional e 1 pela Taça de Portugal. A aposta que nele foi feita como uma grande promessa revelou-se frutífera na época que decorre. Este possante futsalista é atualmente uma referência no plantel do Benfica, pois em 24 jogos marcou 27 golos. Jacaré, está feliz? Muito feliz, claro. Coração cheio, não é? Claro, é uma honra ganhar um prémio desse. E as borboletas no estômago também para estar a falar, não é? Para marcar golos, não há nervosismo, não há nada disso, com uma média de golos superior ao número de jogos. Não, não há nada disso. Tudo isso eu falo que é tudo fruto de um grande trabalho, não só individualmente, mas coletivamente também. Os jogadores, os parceiros também, não é? É o conjunto que funciona? Claro, essencialmente, é o grupo todo. Quando marca um golo, qual é a sensação? É uma felicidade imensa, né? Porque um golo é como se a gente despertasse algo dentro da gente, é uma emoção muito grande. Dá logo vontade de marcar outro. Claro. muito. A quem é que dedicaria este galardão de prata? Primeiramente, eu vou agradecer a Deus por essa oportunidade de estar ganhando esse prêmio. E também não posso deixar de agradecer minha família, meus companheiros de equipa e os adeptos pela confiança e por estar acompanhando o meu trabalho. Estamos a falar com alguém que é campeão, vencedor, garra de vencer, garra de jogar. Como é que foi este ano, vá, difícil, onde os jogos foram parados? É um momento muito chato, né? Que a gente está vivendo durante uma pandemia e impede muita coisa. E principalmente fazer o que a gente mais ama. E é chato, mas temos que entender. E esperar calmamente, não é? Claro. E estamos felizes de estar podendo voltar ao jogo, sentir aquela emoção, não é a mesma sem os adeptos, que os adeptos é outra coisa, dentro do pavilhão, ajudando a gente, incentivando. Mas estamos ali, trabalhando, com amor, e para dedicar cada vitória a eles. E quando está a jogar e ouve, Jacaré, marca Jacaré, é muito comum. E a gente sente falta disso, muita falta. Se tivesse uma mensagem para passar aos mais jovens, que são apaixonados pelo futsal, o que é que lhes diria? Eu, particularmente, levo uma frase comigo, para nunca desistir dos sonhos. Porque a partir do momento que o ser humano deixa de sonhar, ele morre. Então, eu levo essa frase comigo, que cada dia, de dia a dia, eu vou sonhando, crescendo e passando a querer ser sempre o melhor. E o Benfica a dar as ferramentas para isso acontecer? Essencial. O Benfica tem uma estrutura inexplicável e isso nos fortalece muito. Posto isto, não há mais nada a dizer. E estamos prontos para entregar mais um galardão. Ao meu lado, o vice-presidente para o futebol e administrador da SAD, Rui Costa. Uau. É bom, não é? É muito bom. Ter assim esse prémio na mão, que representa também a excelência e o bem de trabalhar. É muito bom. Eu tive o prazer e o orgulho de ter recebido este prémio também com 21 anos. E é um prémio muito especial dentro deste clube, porque no fundo é a esperança de uma carreira. E ser a revelação de um clube com a dimensão do nosso clube é motivo de orgulho para o jogador, mas também é motivo de orgulho para nós
termos estes atletas que nos inspiram, que nos dão a esperança no dia da manhã. E ainda mais feliz fico de entregar estes prémios quando são os jogadores da nossa formação. Tem um sabor especial, tem um não sabor é? Muito especial. Antes de revelarmos o vencedor, não vou dizer eu tenho já. Que perguntar onde é que estão os seus lá em casa. Onde é que estão os meus? Sim. Guardados no meio dos melhores troféus que eu recebi na minha carreira, pelo carinho, por este clube que eu tenho, como é óbvio, e pela importância que eles tiveram para mim, quer o da revelação, como eu disse, aos 21 anos, creio, 21, 22 anos, e depois o do jogador do ano, aos 34 anos, que para mim foi maravilhoso, acabar a carreira até com um prémio, 34, 35, já não me lembro bem a que idade é que foi, mas acabar a carreira com um prémio do jogador do ano no Sport Lisboa Benfica, para mim era quase um prémio que eu tinha, era quase obrigado a lutar por ele, eu tinha que ser o melhor jogador do Benfica em qualquer ano, e consegui no final da minha carreira e fiquei muito feliz por isso. Portanto, estes dois prémios, quer o da revelação, quer o do jogador do ano, estão efetivamente guardados na melhor vitrina dos meus troféus. Para não ganhar pó, não é? Não é pode. Para não ganhar pó, porque eles nunca ganham pó, porque eu estou sempre a limpá-los, porque tenho uma estima tremenda por eles. Eu estava a imaginar ir abrir e ver e pegar, talvez. Há prémios muito especiais. Felizmente ganhei alguns na minha carreira, individuais, coletivos, mas há aqueles que têm mais sabor, têm um sabor diferente. E, portanto, para quem nasceu neste clube com 9 anos de idade a jogar futebol, chegar à revelação da equipa principal, é inútil dizer quanto orgulho eu tenho nesse prémio. Claro. E depois, como eu já disse e repito, acabar a carreira como melhor jogador da equipa, ou neste caso o jogador do ano do Sporting Benfica, eleito pelos nossos adeptos, são dois prémios muito, muito especiais para mim. E certamente quem vai receber esse vai sentir essa responsabilidade, esse prazer, esse gosto também. Tenho a certeza absoluta, porque é um dos nossos desde pequenininho também, benfiquista ferrenho, e portanto conseguimos que este prémio tenha uma enorme qualidade no jogador, uma enorme qualidade na pessoa e um benfiquismo tremendo, que é aquilo que nós esperamos de todos os jogadores também. E é ele? E é ele o nosso Diogo Gonçalves. Parabéns. Antes de trocarmos umas palavras com o Diogo Gonçalves, vamos ver um pouco da sua magia. Iniciou a carreira ao serviço do clube local, o Almodóvar. Com um enorme potencial, representa o Benfica desde os 9 anos. Ao longo dos escalões de formação, demonstrou enorme qualidade, o que permitiu que se estreasse pela equipa principal frente ao Santos, a 8 de outubro de 2016. Após um empréstimo ao Nottingham Forest, Diogo foi emprestado ao Famalicão em 2019-2020. Nos famalicenses, destacou-se, sendo protagonista da boa campanha da equipa no Campeonato Nacional, em que alcançaram o 6º lugar. Rápido e tecnicista, e capaz de fazer excelentes cruzamentos, o jogador incorporou a equipa principal dos encarnados na época 2020-2021, em que se tem revelado versátil a atuar a defesa direito, aliando a verticalidade no ataque à segurança na defesa. Extrema-direito ou então defesa lateral direito, caso Jorge Jesus assim o entenda. É rápido, finta bem, marca golos e é um prazer ver o Diogo jogar aquilo que nós gostamos tanto, que é um futebol de qualidade. É uma grande responsabilidade receber um prémio destes, não é? Sim, sem dúvida. Como estava a dizer o Rui, é um orgulho imenso receber este prémio no clube em questão, no clube do meu coração, onde fiz a minha formação toda. E estou muito contente e espero agora trabalhar para receber o próximo, que é o próximo passo. Qual é a mensagem que passaria, por exemplo, às camadas mais jovens que olham para o Diogo e pensam um dia vou ser como ele, ou quero muito ser como ele? Acho que acima de tudo se devem divertir, devem dar tudo nos treinos, no dia-a-dia, nunca facilitar. Também tenho a sorte de acompanhar um irmão que também está na formação do Benfica. Também lhe passo alguns conselhos e espero que um dia consiga também alcançar este prémio. E qual é a motivação? Porque já passou uns tempos fora de casa, regressou a casa. Qual é a motivação? É continuar a ganhar prémios como disse há pouco? Sim, sim. O nosso objetivo é sempre querer mais. Saí para crescer. O meu objetivo foi sempre voltar à minha casa. E aqui estou e espero um dia ganhar o próximo prémio.
Diogo, é muito chato jogar sem os nossos adeptos por perto. É difícil, não é? Sem dúvida. Os nossos adeptos, para além do apoio que nos dão, dão uma motivação extra. É sempre aquele bocadinho que falta. Às vezes estamos empatados no final. Aquela motivação para ir à procura do resultado. E sem dúvida, é uma mais-valia na nossa casa. Quando está a jogar e quando existe assim adeptos por todo lado a respirarem Benfica e ouve lá ao fundo qualquer coisa como vai Diogo, consegue ouvir? Sim, acho que nós estamos muito focados no jogo, mas ouvimos sempre os adeptos a gritar, a puxarem por nós. Isso é muito bom, é aquela motivação extra que eu falava. E agora, a mesma pergunta que fiz ao nosso Rui Costa, onde é que vai colocar esse galardão? Sem dúvida, já tem lugar? Sem dúvida, vai para o meu Museu do Alentejo, onde eu guardo todos os meus troféus, junto da minha família, e espero um dia acrescentar o próximo. Ou seja, é um prémio um bocadinho para o pai e a mãe, não é? Claro, é um bocadinho o troféu também para eles. Com certeza vão cair uma lágrima. Vai, a família toda vai chorar um bocadinho. Obrigada, Diogo. Obrigado. E continua a jogar da forma apaixonante como jogas, e o resto virá. Obrigado. Obrigada. Tchau. E para entregar o galardão atleta de alta competição, temos connosco o vice-presidente das modalidades desportivas, Fernando Tavares. Bem-vindo! Olá, Ana, bom dia. É bom entregar prémios a quem merece, não é? É sempre bom. Primeiro fazer bem e depois reconhecer que alguém fez bem é ótimo. E a responsabilidade agora é sua, vai ter que revelar o nome. Sou obrigado a revelar mesmo. Tem que ser. Tem mesmo vai que ser. Vai ter mesmo que ser. Vou ter que fazer esse esforço. Vai custar imenso. Não é esforço, é prazer. É prazer porque o vencedor, neste caso a vencedora, atleta de alta competição do ano, é Ana Catarina do futsal e é com imenso prazer que vou entregar este galardão. Ana, parabéns. Obrigada. Tá bem, ok? Tá. Obrigada. Tá. Mas antes de falarmos com a Ana Catarina, vamos vê-la a defender a baliza. Ana Catarina integrou o Benfica em 2006, aos 13 anos, sendo atleta do clube desde então. Excepto em 2014-2015, quando rumou à Itália para defender as cores da Lazio. Foi a guardiã da baliza do SLB em várias conquistas nacionais e regionais. Destaca ainda para a conquista da Taça Ibérica, que conferiu visibilidade internacional ao futsal feminino. Em 2020, venceu o prémio de melhor guarda-redes do mundo, distinção dada pela Futsal Planet, feito que já lograra alcançar em 2018. Desde a criação deste prémio, em 2015, a guardiã do Benfica e da Seleção Nacional esteve sempre no top 2. A verdade é que para a Ana Catarina é bem mais fácil estar à frente de uma baliza do que estar aqui a falar connosco. É bem mais fácil estar entre os postos do que estar a dar alguma entrevista ou a falar sobre algum prémio ou até mesmo sobre mim. Ai, mas tem que ser. Nós temos que ouvir as suas palavras tão merecidas. Dos prémios que tenho recebido, este é dos mais gratificantes e que me enche de orgulho a mim e à minha família, por tudo aquilo que represento, por ser do Sport Lisboa e Benfica e atribuído pelos seus sócios, aos quais eu quero agradecer por terem votado em mim e por acreditarem no futsal feminino. Vejo mais do que um prémio, vejo se calhar como um reconhecimento pelo trabalho que tenho feito e também uma demonstração de carinho e respeito que possam ter por mim, e quero que os adeptos saibam que são sentimentos mútuos. Deixar também uma palavra de agradecimento à minha família, às minhas colegas de equipa e staff técnico. Que também são família. Que também são família e que, sem dúvida alguma, são elas e eles que em cada treino e em cada jogo me ajudam a ser melhor, não só melhor atleta, mas também melhor pessoa. A verdade é que estamos a falar com alguém que, enfim, já costuma receber prémios importantes, como por exemplo de melhor guarda-redes, não é? Por duas vezes. Das seis votações que ocorreram, fiquei quatro vezes em segundo lugar e duas em primeiro, mas só tem mesmo sentido o primeiro lugar com a camisola do Sport Lisboa e Benfica vestida. Acho que só sempre disse e realmente só faz sentido conquistar esse prémio, essa distinção de águia ao peito. Porque esta casa dá o que precisa para crescer e continuar a querer mais. Exatamente, é mesmo esta a palavra, esta casa. Se com 8, 9 anos eu sonhava jogar aqui, nesta casa,
Hoje tenho 28 anos, 14 dos quais de águia ao peito, e posso dizer que sonho e ambiciono desfrutar o que falta da minha carreira naquela que se tornou a minha casa no Sport Lisboa e Benfica. Não resisto, eu tenho que perguntar, o momento em que soube que vinha jogar no Sport Lisboa e Benfica, qual foi a sensação? Foi um telefonema? Sim, porque na altura era para as captações de júniores e foram falar com os meus pais também para vir fazer as captações, mas depois também falaram novamente, depois dos treinos, que não ia, infelizmente não ia acontecer a equipa de júniores, mas queriam ficar comigo nas séniores. Não, eu lembro-me perfeitamente ainda hoje e continuo com o mesmo sorriso do que naquele dia. Eu acho que mais um bocadinho, Ana Catarina, chorava aqui um bocadinho. Eu senti que houve aqui qualquer coisa. Não é difícil, não é difícil de acontecer, não é difícil. É um amor que não se explica, não é? Sim, mas é mesmo isso, não se explica. Muitas vezes perguntam-me o que é ser benfiquista, o que é representar o Benfica, mas eu só acho que só as pessoas que são benfiquistas e que representam o Benfica é que podem conseguir perceber o que é que isso significa. Descrever é impossível. Não posso deixar ir embora sem fazer um convite para, assim que for possível, regressem aos pavilhões, porque certo. É importante, não é? Sim, até que os treinos possam ter portas abertas. Eu convido é logo os adeptos a virem ver um treino. Não esperem pelo jogo, venham ter connosco logo no primeiro treino que isso seja possível, porque nós sentimos imensa falta deles, porque sem dúvida alguma que eles fazem parte de todas as equipas do Sport Lisboa e Benfica. E eles agradecem à Ana. Obrigada. Parabéns, obrigada. Obrigada. O sítio onde nos encontramos já dá aso a alguns palpites, mas não me cabe a mim. Comigo tenho o presidente da mesa da Assembleia Geral do Sport Lisboa e Benfica, Rui Pereira. Seja bem-vindo. Obrigada por ter vindo. Não me cabe revelar o vencedor. É esse o seu papel? Sente orgulho em premiar quem merece? Muito orgulhoso, porque estes prémios são uma distinção muito importante que permeia o benfiquismo, a defesa dos valores benfiquistas pelos nossos atletas. Defesa de valores de verdade esportiva, de fair play, de lealdade, mas também a capacidade de se transcenderem na competição. E, portanto, é para mim uma subida honra poder entregar hoje este prémio. Sobretudo numa altura em que tiveram de lutar também com um inimigo inesperado, que foi esta pandemia, verdade, no meio da qual conseguiram continuar a competir e a defender as cores do clube. E agora sim, vamos ao nome, ou quem irá receber o galardão. Ora bem, o galardão foi atribuído, muito justamente, não terá sido uma escolha fácil, de certeza. Certeza. Mas é uma escolha justíssima ao voleibol masculino do clube. E eu vou entregar justamente este prémio ao Rui Guedes, que está aqui em representação do voleibol masculino do Benfica. Muitos parabéns. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. E continuo a ter muitos sucessos. Obrigado para o nosso conjuntamente Benfica. Com o voleibol masculino para o nosso, exato, Benfica. Obrigado. Para já, vamos ver algumas imagens da nossa equipa de voleibol. A equipa orientada pelo técnico brasileiro Marcel Matz teve, na época de 2019-2020, a possibilidade de repetir o sucesso da época anterior. Com uma equipa no seu máximo físico, o voleibol do Benfica atravessou um período de ouro, depois de fazer o triplete de 2018-2019. O cancelamento das competições desportivas obrigou a que os voleibolistas vissem o seu percurso interrompido. Estando no primeiro lugar à antepenúltima jornada da fase dos primeiros, mesmo antes de chegar à elite do Campeonato Nacional e ficando também a meio da Taça de Portugal. Contudo, a quando do retorno, voltaram a marcar presença nas competições europeias e estiveram na luta pela Supertaça pela décima vez na história do voleibol do Sport Lisboa e Benfica, logrando conquistar o troféu pela nona vez. Basta fazermos uma breve e atenta revisão aos últimos anos da competição para dizermos, viva voz, que o voleibol é sempre candidato ao título e todos os prémios e mais alguns. É bom ganhar, não é? É muito bom. É muito bom.
É muito bom, é top. É top mesmo. Com grande surpresa e admiração recebemos este galardão, até porque isto é fruto de trabalho não só de uma época, mas de várias épocas consecutivas, provavelmente em finais. Obviamente que a gente não consegue ganhar todas, mas tentamos sempre ganhar todas. Mas este galardão é fruto disso mesmo, de um trabalho de dirigentes, atletas, estrutura de toda a gente receber este prémio, porque de facto isto é um reflexo de muito trabalho. A verdade é que este ano foi difícil, continua a ter as suas limitações. Como é que foi tentar superar todas estas dificuldades? Bom, este é um galardão que reflete o ano de 2020. De facto, o contexto em que vivemos e que atualmente também vivemos não nos ajuda, desportivamente, é verdade, mas de qualquer forma, diariamente batalhamos para que seja possível continuar a trabalhar e a jogar e a competir e a ganhar pelo Benfica, a verdade é essa. Em 2020, quando acabou a competição, foi uma enorme desilusão para toda a gente que vive do desporto e da competição, não é? Tivemos que parar devido à pandemia. Mas não baixaram os braços? Mas nunca baixámos os braços, continuámos a trabalhar. Na época seguinte, voltámos a trabalhar com afinco para poder ganhar e ser vitoriosos. E a prova está aí. E pronto, e neste momento a prova está aí. Nós somos campeões nacionais. Parabéns a toda a gente que nos apoiou e que nos seguiu. Parte da dificuldade é ver estas bancadas sem ninguém. Isso dói, é doloroso e faz falta. É um vazio imenso. Sem ter os adeptos nas bancadas, é verdade, é um vazio imenso. Ao qual eu também gostaria de dedicar este troféu aos adeptos que esta época não puderam nos vir ver, que certamente estão ansiosos para voltar. Eu sei o que é que está a acontecer. Estamos todos a armazenar energia. Sim. E quando for possível, vocês até vão pedir para falar mais baixo. Não, muito não. Provavelmente. Estamos ansiosos para que esse momento venha. Podem crer que é verdade. Porque faz a diferença. Faz, completamente, faz mesmo a diferença. O apoio dos adeptos é muito importante para nós. Ganhar um troféu sem adeptos é uma coisa muito vazia, não é? A gente trabalha para que isso aconteça, mas sem eles isso é muito diferente. Mas sabe, Rui, estão todos lá em casa. Não, ainda bem. Ainda bem, continuam-se a portar bem, porque precisamos desse comportamento mais exemplar para que a gente no futuro próximo consiga voltar aos pavilhões. Acho que em nome de todos os benfiquistas, um sincero obrigada por mais obrigado um campeonato. Nós. E parabéns. Obrigado nós e até à próxima. Até à próxima. Na continuação da revelação dos vencedores dos galardões Cosme Damião, em comemoração do 117º aniversário do Sport Lisboa Benfica, apresentamos hoje um dos prémios mais disputados. O galardão Treinador do Ano, que reconhece o técnico que, na opinião dos benfiquistas, demonstrou ser o maior entre os maiores na sua função. Para entregar esse galardão, tenho junto a mim o vice-presidente para a área jurídica do Sport Lisboa Benfica, Silvio Servan. Muito boa tarde, obrigado por ter aceito o nosso convite. Boa tarde. Qual é a importância, na sua opinião, deste galardão? Este galardão é muito importante porque em todas as modalidades individuais ou coletivas, por trás do sucesso dos sucessos estão sempre os treinadores. E por muito que os adeptos gostem dos seus atletas, daqueles que vestem a camisola dentro das quadras de pavilhão ou dos estádios de futebol, atrás deles está sempre o timoneiro, e o timoneiro é o treinador. Nós temos excelentes treinadores em muitas modalidades, na generalidade das modalidades, e hoje aqui vamos distinguir aquele que, dentre todos, mais distinguiu, e na minha opinião com inteira justiça, porque é mais do que o galardão deste último ano, é o galardão quase destes últimos tempos, porque nós vínhamos de um ano muito injusto de pandemia. Vamos revelar o nome, é uma pessoa com um perfil muito específico dentro do Sport Lisboa Benfica. É verdade, o vencedor deste galardão com inteira justiça, os sócios do Benfica escolheram com inteiro merecimento, é o professor Marcelo Matos, treinador do nosso voleibol. Vamos então receber Marcelo Matos. Parabéns. Obrigado. E obrigado. Uma honra receber esse prémio. Fico muito feliz mesmo em nome de toda a secção de voleibol. Agradeço muito esse prémio. Vamos então ver agora algumas imagens relativas ao desempenho de Marcelo Matos à frente da equipa de voleibol do Sport Lisboa e Benfica. Na primeira experiência na Europa, Marcelo Matos triunfou de forma plena no Sport Lisboa e Benfica.
À chegada ao clube, o técnico brasileiro mostrou-se convicto de que conquistaria todas as competições em que o clube estivesse envolvido. A equipa apresentou-se em grande nível ao longo da temporada de 2018-2019, com exibições absolutamente fantásticas. A equipa de voleibol do Sport Lisboa e Benfica sofreu apenas 3 derrotas na época. Marcel Matos venceu todos os troféus nacionais. Campeonato Nacional, Taça de Portugal e Supertaça. Em 2019-2020, o Benfica tornou-se na primeira equipa portuguesa a chegar à fase de grupos da Liga dos Campeões. Os voleibolistas viram a sua temporada suspensa devido à pandemia de Covid-19. Todavia, mantiveram o foco e a dedicação que se traduziu na conquista da 9ª Supertaça do clube, 3ª consecutiva, e no regresso às diversas frentes competitivas. Marcel Matos é um verdadeiro caso no Benfica de chegar, ver e vencer. Marcel, parabéns pelo galardão. Em tão pouco tempo, tanto sucesso, uma química extraordinária com os adeptos e com os sócios do Benfica. O segredo desta relação está onde, na sua opinião? Bom, eu acho que, enfim, eu cheguei aqui, me apaixonei muito pelo clube, né? Um clube gigantesco, uma estrutura fantástica. Já passei por outras realidades, então, quando chega aqui, a dimensão de tudo isso é realmente impactante, assim, então fiquei muito feliz. Posso acompanhar a dinâmica de todas as modalidades, do futebol, com a minha família, com todo mundo. Então, isso aqui foi uma coisa que, enfim, encaixou bem na minha vida, no momento da minha vida, né? Com as crianças crescendo, a família também podendo aproveitar tudo isso. Então, é uma coisa simples. Trabalho bastante e aproveito também o que o clube oferece. Já vamos a essa parte mais pessoal em relação à componente profissional. Esta equipa de voleibol do Sport Lisboa e Benfica pode chegar até onde, na sua opinião? E consiga à frente? É de poder jogar com os melhores clubes da Europa, enfim, que é um nível, melhor nível mundial. Então, esse é um objetivo meu, eu acho que é um objetivo do clube também, mas a gente sabe que isso aí a gente tem que dar um passo de cada vez aí, porque senão também a gente pode se frustrar e pode não ser tão interessante como se a gente fizesse coisas com bastante organização, né? Marcelo é um exemplo de como é que se pode ser metódico, organizado, profissional, focado, mas ao mesmo tempo muito próximo de quem segue o clube, muito emocional também. É algo que vai ao encontro do seu perfil como homem? Eu vivo isso desde que eu nasci, né? Eu até queria aproveitar. Para dedicar o galardão a alguém? Meu primeiro treinador foi meu pai. Portanto, mais do que merecido o que está hoje a receber. Mais calma agora, Marcelo. Um pouco, né? Não, eu nasci meu pai foi treinador de vôlei, né? Então eu vivo isso aqui. Faz parte do seu ADN, quase. Desde que eu nasci. Acho que é legal também porque outra realidade, uma realidade de uma cidade pequena, escola e tudo mais. E aqui o palco é obviamente maior, está mais exposto, a responsabilidade é maior, é isso também um bocadinho? É tudo diferente, né, cara? Eu acho que mas serve para eu sempre saber onde é que eu tô e onde é que também as coisas podem estar. Numa coisa muito mais simples, com uma responsabilidade menor, né? Daqui a pouco numa formação mais como pessoa, não tanto quanto atleta, né? Então, o velho foi o cara que me colocou literalmente nisso aqui. Né? Queria dedicar para ele também, minha esposa, minha família. O Marcelo tem uma ligação extraordinária à sua família. É também uma pessoa muito engajada em certas causas. Valorizo muito, né? E da minha maneira de pensar as coisas, eu tento ajudar e conseguir colocar isso dentro da minha trajetória, né? Dedicar esse prêmio também para o pai aí que sempre me deu força, né? Minha família que me apoia aqui em Lisboa, né? A Camila, meus filhos, o Theo, a Marina e a Júlia, que mandam seus vídeos para dar força quando eu estou jogando fora. Então agora já estou um pouco mais restabelecido, então também é deles, né? E de toda a estrutura, toda a CT e os jogadores, né? Marcelo, é um prazer sempre conversar consigo. Parabéns pelo galardão treinador do ano. Marcelo Matos, o treinador do voleibol masculino do Sport Lisboa Benfica, a vencer este galardão de treinador do ano. Está então na hora de entregar mais um prémio, desta feita Projeto do Ano, com um convidado de luxo,
Temos connosco o vice-presidente da Atividade Financeira, Jaime Antunes. Este projeto é mais do que merecido porque o Benfica realiza vários projetos, todos eles dignos de um galardão, mas este em particular destacou-se. Não, este é verdadeiramente especial porque não é todos os dias que acontece num estádio desta dimensão, com esta gloriosidade que nós temos aqui no estádio do Sport Lisboa e Benfica, uma final tão importante de uma competição tão importante como aquela que efetivamente aqui aconteceu. E portanto, nesse aspecto, estamos de parabéns todos pela organização, pelo projeto daquilo que decorreu aqui no Estádio da Luz. Estou a fazer suspense para não revelar já, efetivamente, quem é, digamos, o merecedor deste fantástico galardão que está aqui para ser entregue a quem merece, porque quem trabalhou com grande profissionalismo, uma equipa de grandes profissionais que nós temos aqui no Sport Lisboa e Benfica. Do seu nome? Foi o projeto da organização da final da Champions 2020 aqui no Estádio da Luz. E, portanto, é essa equipa que merece, efetivamente, este galardão e chamo aqui a pessoa, enfim, que liderou, esta, que liderou equipa. Esta equipa. Do seu nome, Bruno Sá. Muito obrigado. Olha, tá, parabéns. Obrigado. Tá. Obrigado. Antes de falarmos com o Bruno, vamos perceber porque é que este galardão é tão merecido. Pela terceira vez na história do futebol, Lisboa foi palco da final dos campeões europeus. Em 1967, no Estádio Nacional, e em 2014 e 2020, no estádio do Sport Lisboa e Benfica. Em 2020, a UEFA preferiu o estádio do Sport Lisboa e Benfica ao estádio Ataturk para receber a final da competição de 2019-2020 devido à chegada da pandemia e ao seu agravamento. A equipa multidisciplinar da organização de jogo do clube acabou por ser escolhida pela UEFA para que, num formato inédito, a Final 8 da Liga dos Campeões aqui realizasse a maioria dos jogos. Foram realizados um total de 4 jogos no estádio do Sport Lisboa e Benfica, 2 jogos referentes aos quartos de final, Atalanta 1, PSG 2 e Barcelona 2, Bayern Munique 8, a 12 e a 14 de agosto, respectivamente. Uma meia-final a 18 de agosto, Leipzig 0, PSG 3, e a final ficou reservada para o dia 23 de agosto. O Bayern Munique venceu por 1-0 a equipa do Paris Saint-Germain, celebrando o seu 6º título na competição no estádio do Sport Lisboa e Benfica. Orgulho para o futebol português foi um meritório reconhecimento à capacidade organizativa portuguesa e às qualidades das suas infraestruturas desportivas, em especial do Benfica, que manteve, como a UEFA apostara, a confiança e a segurança, respondendo perante a crise mundial, recebendo, no seu recinto, Le Grand Equipe de Champions. E agora sim, vamos falar um pouco com o nosso diretor de eventos do Sport Lisboa e Benfica, Bruno Sá. É merecido esse galardão? Também fica bem? Muito obrigado. É merecido a todos os meus colegas, toda a equipa de trabalho. Eles dedicaram-se, entregaram-se, foi de corpo e alma? De corpo e alma, como fazemos qualquer projeto. É verdade. É uma honra, é um orgulho, é um privilégio, de facto, receber esta distinção em nome dos meus colegas. E leva mais uma vez o nome do Sport Lisboa e Benfica. 2014 aconteceu, Real Madrid sagrou-se campeão. Agora em 2020 foi o Bayern de Munique. Nada falhou. Mais uma vez levamos assim um carimbo de quem sabe, sabe. De sucesso. Acima de tudo é dignificante para o Sport Lisboa e Benfica estar presente numa final da Champions, nem que seja na sua organização. Obviamente que desportivamente gostávamos de lá estar e todos os anos tentamos, mas de facto aqui também salienta o profissionalismo que existe nesta casa e podermos realizar em 6 anos 2 finais é de facto de louvar e de registro. E quando a competição em si era difícil, não é? Mas o nosso estádio destacou-se. Destacou-se. Este ano foi diferente, 2020 foi diferente de 2014. Em situações totalmente distintas, neste caso à porta fechada e uma Final 8 com 4 jogos aqui no nosso estádio, deu enorme gozo a toda a equipa podermos entregar este projeto, quer à Federação, quer à UEFA, na organização dos 4 jogos e a final. A verdade é que não aconteceu tudo aqui, apenas e só. Benfica Campos também respondeu à altura. Também tivemos uma equipa, neste caso pouco tempo até, porque foi o Atlético de Madrid a treinar,
mas fundamentalmente aqui o Estádio Fone deu um bocadinho mais de trabalho por todo o protocolo que teve que existir. As medidas de segurança e tudo mais. E da pandemia que ainda temos, os protocolos que existiram e que ainda existem para a realização da prática desportiva, neste caso uma final. Bruno, para onde é que vai o galardão? Para a sala ou para o gabinete? Eu colocaria no gabinete do Sr. Presidente, Luís Filipe Vieira, porque de facto é quem temos que agradecer em primeira mão por tudo o que tem feito. Não criar haveria as finais, condições, exatamente, não é? Não haveria finais se não houvesse um estádio destes e não haveria também profissionais que existem nesta casa a trabalharem arduamente todos os dias, todas as horas, para podermos efetivamente realizar uma final desta dimensão no nosso estádio. Resta-me dizer parabéns mais uma vez. Muito obrigado. E é com vista privilegiada que temos connosco a pessoa que vai anunciar o vencedor do galardão de ouro, parceiro do ano. Estamos então na presença do vice-presidente da componente institucional, João Varandas Fernandes. Bem-vindo. Obrigado, muito obrigado. Vai ser bom entregar este prémio, não é? Porque é um prémio que carrega orgulho daquilo que nós fazemos por cá. Um prémio gratificante porque presta uma grande homenagem a um grande trabalho que está a ser feito no Serviço Público de Saúde. E não só também, mas de facto o Serviço Nacional de Saúde é um pilar da democracia, é um pilar da sustentabilidade do nosso desenvolvimento económico e é um pilar de grande defesa da saúde de todos nós. E portanto, devido a esta pandemia que nós temos atravessado nos últimos meses, já vai mais de um ano praticamente, tem prestado um serviço inestimável à população, ao país, e de maneira que é com grande satisfação que o Sport Lisboa e Benfica entreguei este prémio na pessoa do Sr. Secretário de Estado Adjunto da Sra. Ministra da Saúde. Honra-nos à instituição e presta um grande respeito àquilo que é os dirigentes que representam neste momento o país na defesa do Serviço Nacional de Saúde e portanto é isso que nós estamos aqui a fazer. E agora sim, entregar a quem merece, não é verdade? Exatamente. E é vamos bonito. Entregar ao Serviço Nacional de Saúde, representado pelo Sr. Secretário de Estado Adjunto da Sra. Ministra da Saúde, que está aqui presente ao meu lado esquerdo. Por favor. ...2020 ficará sempre marcado como o ano em que fomos confrontados com um dos maiores desafios das nossas vidas, o combate à pandemia Covid-19. Em março, conhecíamos os primeiros casos e estávamos longe de imaginar o que o futuro nos reservava. E foi nesse período, provavelmente o mais crítico do último século, que o Serviço Nacional de Saúde demonstrou a sua força, o seu caráter, a sua capacidade de adaptação. Desde a primeira hora que o SNS procurou garantir a melhor resposta no combate à pandemia, em condições que sabemos serem adversas, num mercado global onde a procura era superior à oferta. Os equipamentos de proteção individual e os ventiladores eram limitados. A informação sobre o novo coronavírus estava em constante mudança. E ainda assim, o SNS não desistiu. Desenvolveram-se rapidamente campanhas de sensibilização. Mobilizaram-se profissionais de saúde, parceiros sociais, incluindo o Sport Lisboa e Benfica e a sua fundação, que prontamente apoiaram com mais de 1,2 milhões de euros em EPIs. Um enorme esforço coletivo que permitiu, certamente, ajudar a salvar vidas. Muito obrigado, SNS. ...2020 foi, sem dúvida, um ano marcado pela Covid-19 e tudo o que aconteceu em volta. É verdade também que o Sport Lisboa e Benfica se mobilizou, em parte com a Fundação Benfica, para intervir e também fazer a nossa parte, não é? Adeptos, simpatizantes, todos se uniram por uma causa, por todos nós. E vamos a números, porque há números que contam a verdade e a história. Vamos a eles. 1 milhão de máscaras cirúrgicas descartáveis. 173.500 máscaras de proteção FFP, mais 9.000 máscaras de proteção FFP2 com respirador,
1.800.000 pares de luvas descartáveis, e eu preciso desta ajuda porque não é possível memorizar estes números, mais de 2.600 óculos de proteção, quase 780 termómetros infravermelhos e ainda 2 ventiladores. A verdade é que muito mais haverá, mas já fica com uma amostra. O que é receber este galardão deste clube? Em nome dos profissionais e como profissional de saúde, é para mim uma honra e um orgulho receber do Sport Lisboa e Benfica, que, se me permite, que representa todo o desporto nacional e das mãos do meu colega e amigo João Varandas Fernandes, colega de especialidade também, porque é ortopedista também. É uma honra e um orgulho, como dizia, poder receber este prémio e agradecê-lo. Agradecê-lo em nome, em primeiro lugar, dos profissionais do Serviço Nacional de Saúde, que passaram uma fase muito difícil, como todos sabemos, com sacrifícios pessoais, com sacrifícios das próprias famílias, mas que de facto foram inexcedíveis no trabalho contra esta pandemia na linha da frente. E por isso, muito obrigado ao Sport Lisboa e Benfica. Mas também agradecê-lo em nome não só da tutela do Ministério da Saúde, da Senhora Ministra da Saúde e de toda a estrutura do Ministério da Saúde, mas acima de tudo também agradecê-lo em nome de todos aqueles doentes, de todas aquelas pessoas que foram salvas pela vossa colaboração, de todos aqueles profissionais que puderam proteger-se com os vossos equipamentos de proteção individual. É em nome de todas estas entidades e, acima de tudo, em nome dos profissionais de saúde, que quer eu, quer o Dr. João Varandas Fernandes somos, que agradeço este prémio e o recebo com muita honra e com muito orgulho. É a prova que os portugueses, neste caso em particular os benfiquistas, quando são chamados a intervir, não olham a meios e vão em frente, não é? Sim, os portugueses foram inexcedíveis também neste combate, desde logo através de um movimento cívico de consciência individual e de consciência coletiva de todo um povo, que de facto nos permitiu ter, enfim, uma gestão adequada desta pandemia, com melhores e com piores momentos, mas uma gestão adequada desta pandemia. O desporto foi sempre um parceiro solidário. Desde logo, através de ações como estas, do Sport Lisboa e Benfica e de outros clubes, e às vezes desde o clube mais pequeno, da terra mais a norte ou a sul deste país, que colaboraram, até aos grandes clubes do mundo, como é o Sport Lisboa e Benfica, de facto, todos foram parceiros inexcedíveis. Com certeza que o desporto, para além de toda esta parceria, de toda esta colaboração, com uma paciência enorme, porque, como sabemos, e no futebol, que é, enfim, por assim dizer, no desporto, a marca d'água, pela quantidade de adeptos e apoiantes que tem, e a paixão, mundo, que, e a paixão gera. Que gera, as emoções que gera, a paciência que tem em ter percebido ao longo de todo este tempo que não tendo sido possível ainda haver público, e que lá chegaremos, com certeza. Com calma, calma, tudo com seu certeza tempo, que lá chegaremos. É? Tudo a seu tempo. Conseguiu perceber isso e conseguiu ajudar-nos e colaborar nessas tomadas de decisões e também, por isso, ao Desporto Nacional. Muito obrigado. Obrigada a nós também. Agora no Benfica Campos, estamos preparados para entregar mais um galardão. Comigo tenho o vice-presidente para a área comercial e marketing, Dr. Rui Passo, seja bem-vindo. Muito obrigado, um gosto de estar aqui consigo e no Benfica Campos. E o galardão é assim pesadinho e bom de se ter na mão, não é? Pode ser sempre considerado muito pesado ou muito leve. Para mim é um orgulho, é um imenso orgulho estar com um galardão com o nome que sustenta na mão e ter o privilégio de poder entregar. Ainda por cima, para premiar algo que faz parte do ADN do Benfica, assim sempre foi, ou seja, inovar, renovar, inovar e inovar. É efetivamente uma característica desde o nosso início, 1904, ao longo da nossa vida. Nós fomos sempre pioneiros, estivemos sempre na vanguarda da inovação, da tecnologia,
E é isso também que queremos premiar com a entrega deste galardão. Até porque somos uma referência, não é verdade? É-nos conhecida essa característica. Eu estou neste mandato há cerca de 5 meses e já tinha essa ideia, mas do que conheço agora internamente, não tenho dúvidas que o Benfica é uma referência, evidentemente a nível nacional, mas também a nível internacional. E agora sim, vamos conhecer quem vai receber este galardão. Muito bem, sem fazer mais suspense, o galardão deste ano vai ser atribuído ou vai premiar uma aplicação que é o que nós chamamos a Player App, ou a aplicação do jogador, e vou ter também o privilégio de entregar o galardão ao engenheiro João Copeto. João, aqui o galardão primeiro. Parabéns e muitas felicidades e muito obrigado por todo o trabalho que foi feito e esperamos mais aplicações e mais tecnologia, mais inovação no futuro. Seguramente, muito obrigado, é uma honra receber este troféu também. A tecnologia está efetivamente no nosso ADN, é uma presença constante nas nossas vidas e é claramente também um driver de inovação e de performance desportiva. Muito bem, mais uma vez parabéns e saudações gloriosas. Muito obrigado. Obrigado. Antes de falarmos melhor sobre esta aplicação, vamos saber do que se trata. Desenvolvida durante o ano passado, mas colocada em produção no início do confinamento, a Player App, uma aplicação móvel em utilização pelos nossos atletas do futebol de competição, sub-15 até equipa principal, a aplicação tem as seguintes funcionalidades. Vídeos de ações individuais e coletivas de todos os nossos jogos nas diversas competições. Agenda do atleta com calendário de atividades e plano de trabalho. Análises individuais dos atletas e dos atletas adversários. Conteúdos exclusivos nas áreas de suporte à atividade esportiva, exemplo, nutrição. Notificações e alertas. Questionários individuais. E agora sim, a pergunta que não quero calar, é um motivo de orgulho muito, muito grande ter um galardão desses na mão, não é? Claro que sim, é uma honra para nós, é uma honra para a equipa que trabalha diariamente nestas soluções, é uma honra também para os nossos parceiros tecnológicos que colaboram connosco no desenvolvimento de todas estas soluções também, e acho que também será uma honra para o staff desportivo que nos desafia diariamente para fazermos mais e melhor. A verdade é que, como já foi dito, faz parte do Benfica inovar, a sede de querer mais, apresentar soluções para todos os que cá trabalham e também para os adeptos, como é óbvio, mas neste caso em concreto é mesmo para criar uma aplicação que seja de utilidade para todos os jogadores do sub-15 até a equipa. Verdade. Para já no futebol, como dissemos, o objetivo da aplicação é permitir a partilha de informação entre as equipas técnicas e os atletas, permitir que eles tenham acesso a informação diferenciada e individualizada e também que façam a gestão das suas agendas e dos seus planos de trabalho. Tudo dentro do universo Benfica, tudo dentro do nosso ambiente de trabalho, para que seja o mais rápido e o mais seguro possível. Estamos a falar de horários de treinos, nutrição também, para eles estarem... Não é? Saberem tudo direitinho o que tem que ser feito, não é? Para bem deles. Na prática, sim, estamos a contribuir para a gestão das carreiras dos nossos atletas. Queremos que eles tenham o melhor desempenho possível e que esse desempenho se traduza em vitórias para o Benfica, claramente, é o mais importante. E, por outro lado, queremos simplificar o dia-a-dia dos atletas. De facto, hoje em dia a tecnologia é muito extensa e existem muitas soluções que os atletas têm que usar diariamente e que as equipas usam, e a ideia da Player App é concentrar num único sítio, no seu telemóvel do atleta, toda a informação que é relevante para o trabalho. Porque convenhamos, todos temos telemóveis, portanto não há margem para erro nesse departamento, não é? Não, ninguém se pode esquecer dele em casa, é quase como as chaves do carro e a de casa que ninguém se esquece, e portanto está sempre com o atleta, e isso de facto também permite criar este canal de imediatismo entre as equipas técnicas e os atletas todos. Como disse, este universo de inovação não chega só aos atletas, temos coisas a acontecer também em prol de tudo o que é corporate. De verdade, com esta pandemia e com a situação em que todos nós vivemos, claro que todos os projetos de digitalização são acelerados. Uhum. Há a necessidade de criar esta oferta, desmaterializar a oferta e o contacto pessoal e, portanto, até no acesso ao nosso estádio e quando esperamos que muito em breve voltemos a ter jogos com o público,
vamos ter novidades que vão ser apresentadas aos nossos clientes, às nossas empresas, para que efetivamente continue a viver uma experiência única no Estádio da Luz. E não ficamos por aqui, certamente. Espero que não. Muitas outras coisas surgirão. Verdade. Muito obrigada e mais uma vez, parabéns. Muito obrigado. Sem mais demoras, vamos entregar mais um galardão, um merecido galardão, na presença também do nosso vice-presidente para o futebol e também administrador da SAD, Rui Costa. Mais um prémio nas suas mãos, pronto, aliás, a ser entregue, e desta feita, futebolista. Tem algo de diferente para mim também, porque se trata de um atleta que chegou há pouco tempo, à qual estávamos completamente certos da qualidade deste jogador, da qualidade humana da pessoa. Pese embora o início não tivesse sido o mais fácil e, portanto, teve que se dar o tempo necessário, mas sempre convencidos daquilo que nós estávamos a ter no nosso clube e sempre convencidos do potencial deste jogador. Ao fim de um ano, qualquer coisa mais do que um ano, e de algumas dúvidas iniciais que nós não as tivemos, dá-me um enorme prazer entregar este prémio a este jogador, porque o tempo vem-nos a dar razão. E trata-se não só de um excelente jogador, como está aprovado, senão não conseguia receber um galardão, claro, como este, mas trata-se também de um lutador, de um ganhador, de um vencedor, de um atleta que, desde o primeiro dia que chegou ao clube, encarnou o benfiquismo nele e foi lutando até contra algumas adversidades, ao ponto de chegar a ganhar este enorme troféu. E, portanto, é um prazer enorme também para mim ir atribuir este galardão a quem vou atribuir. E sente-se nas palavras, consegue sentir esse orgulho que tem de facto? Nós temos orgulho em todos os nossos jogadores. É normal que tenhamos um bocadinho mais de cuidado e atenção quando chegam do estrangeiro, quando têm necessidade de algum tempo para se adaptarem, num clube onde nós sabemos que é tudo muito exigente. É o normal de um clube desta dimensão e do nosso clube. É onde muita gente também falha, onde muitos jogadores depois não conseguem ultrapassar essa dificuldade. E, portanto, quando estes jogadores chegam, e nós sabemos do potencial que eles têm, passam pela fase inicial de adaptação e da crítica até, e conseguem superar isso. Este é um caso flagrante disso, e ao fim de um ano ele está a ganhar o prémio do jogador do ano, e para mim é um prazer enorme. Já podemos dizer o nome, já. Bom, e se já podemos dizer o nome, é com todo o gosto que eu entrego o galardão do jogador do ano a Julian Weigl. Mas primeiro, e antes mesmo de eu tentar o meu melhor alemão, vamos ver Weigl a jogar. Weigl iniciou a carreira no SV Ostermunchen com apenas 6 anos. O alemão mudou-se para o TSV 1860 Rosenheim em 2006. 4 anos depois, transferiu-se para o TSV 1860 Munique, onde concluiu a formação e ascendeu a sénior. O bom sentido de posicionamento, leitura de jogo e qualidade de passe convenceram os dirigentes do Borussia Dortmund a assegurar a sua contratação em 2015. As suas exibições despertaram o interesse do Benfica, clube a que chegou em janeiro de 2020. Weigl é hoje um pêndulo da equipa, controlando o sistema defensivo e iniciando o processo ofensivo. Estreou-se de águia ao peito frente ao Desportivo das Aves na 16ª jornada do Campeonato Nacional, a 10 de janeiro de 2020. Privilegia a antecipação ao invés do choque para desarmar os adversários. Na temporada passada, alinhou em 21 encontros e apontou um golo. E agora sim vou dar o meu melhor. Du bist ein groß Fußballspieler. Muito bem, muito Foi? Bem. Sim. Ai, estava nervosa e tensa. Let's speak for a little bit in English. Yeah. It's been a while since you get here and receiving an award from someone that is so special for all Benfiquistas, from Rui Costa. How does it feel? Yeah, it's a very special moment. It feels
very, very good. And yeah, I'm happy that all the members and fans vote for me. It's, yeah, I think a big award when the crowd behind us is, yeah, voting for you. And yeah, when I came, it was not so easy. We were not winning the game. So it was also, yeah, with my fault, because I was in the game and we didn't win the game. So I'm happy that I can change the opinion from the people. And yeah, I'm really glad to get this award. We all believe in you. Thank you. We all know that. Obrigado. And speaking with all the players, mainly Portuguese players, how does it go? You speak Portuguese already? Sim, eu falo um pouco, mas português é difícil. But yeah, I understand the most, and I try to speak as much as possible. And I hope my next interview I will give in completely in Portuguese. It's my goal, my next goal. Better than my German. Oh, it was okay. It was not so bad. Good person. You have a good heart. Just one more question. I would like to ask you, what do you think about our values? Sport Lisboa e Benfica, what you learn about us this far? It's a very big club, but it's still really familiar. Everybody is really open and welcome you. I always felt the support from our fans, which are really special. And yeah, even more, it hurts that they cannot be with us at the moment in the stadium and everywhere. But still, you feel how much this club means to the people. If you are I'm walking my dog, and when I see some people from Benfica, yes, they, you can see everybody is leaving this club. It's not just being a fan; it's like a passion. And this is what I really love on Benfica. And I felt really welcome from the first day. And yeah, it's such a big club, but you still feel everybody is with you. And we'll go on and on with that feeling. Exactly. Thank you so much and congratulations. Thank you. Thanks a lot. Muito obrigado. Good. Vamos entregar este galardão, que é uma espécie de homenagem a um dos pilares do Sport Lisboa e Benfica, comigo, Domingos Almeida Lima, vice-presidente das Casas do Benfica. E é uma grande responsabilidade porque tem um galardão de ouro, não é? Queria homenagear não só a casa que vai ser atribuída o galardão, mas queria homenagear também o trabalho de todas as casas do Benfica, sobretudo nesta altura de grandes dificuldades pela pandemia. O trabalho tem sido fantástico ao nível do país e ao nível de todas as casas do mundo, mas a casa que vai ser homenageada teve, de facto, um trabalho muito especial, um trabalho muito importante, porque exatamente serviu-se desta data terrível, deste momento terrível da pandemia, para exercer um trabalho em prol das populações e em prol da comunidade portuguesa e não só, que foi fantástico, com a distribuição de alimentos, com a distribuição de produtos sanitários e, portanto, serviram-se dessa oportunidade para fazerem bem, e isso é sempre do que alçar e é sempre de enaltecer. Em nome do Sport Lisboa e Benfica, agradeço todo o trabalho que está a ser feito. Lamento uma ou outra casa que não tenha podido aguentar este momento terrível que atravessamos, mas, graças a Deus, a larga maioria está a trabalhar. Mesmo em períodos de encerramento total, houve 16 casas que conseguiram ter um trabalho de takeaway, o que lhes permitiu arranjar algumas importâncias financeiras para continuar a progredir. E hoje em dia, agora com a perspectiva de abertura, penso que vamos retomar a senda do bom trabalho que este braço armado, como o presidente Lúcio Pieira classificou as casas, este bom trabalho que está a ser feito e que vai continuar. E é inegável a importância que tem para manter o Benfica vivo. Sim, é além, nas casas do além Benfica. Fronteiras e cá dentro. Claro. Sim, olha, é nas casas do Benfica que no país remoto, no país mais interior e no estrangeiro, é aí nessas casas que a mística do Benfica é cultivada e os valores do Benfica são difundidos e são praticados. Portanto, as casas do Benfica terão sempre um papel muito importante, e eu classificaria de fantástico,
no que diz respeito àquilo que é a vivência do Sport Benfica. E agora, em concreto, temos esse galardão que irá para onde? Irá ser atribuído, com todo o gosto e com todo o merecimento, à filial do Sport Benfica a Newark, nos Estados Unidos, ao Sport Newark e Benfica. Newark, nos Estados Unidos, tem uma grande comunidade portuguesa que, na sua larga maioria, vive diariamente a mística do Sport Lisboa e Benfica. Com mais de 50 anos de existência, a sua história é também recheada de orgulho no trabalho realizado de centenas de dirigentes, sócios e atletas que têm dado o melhor para que a filial número 21 possa ser um espaço de afirmação e convívio benfiquista, mas também com a responsabilidade de carregar a bandeira de Portugal. Títulos de campeões estaduais e nacionais no atletismo, futebol, bowling e tiro aos pratos são um orgulho de uma sede renovada em julho de 2018, com a implementação da nova imagem das Casas do Benfica, inaugurada pelo presidente Luís Filipe Vieira. Glórias do Benfica preenchem as paredes de orgulho e serviram de testemunho ao fantástico trabalho realizado pelo Sport Newark e Benfica na pandemia que assolou o mundo inteiro, tendo fornecido milhares de refeições aos mais necessitados e desprotegidos. Ao leme desta nossa embaixada, a presidente Maria Cordeiro e toda a sua equipa e comunidade portuguesa estão de parabéns por esta dinâmica. A Maria José Cordeiro não pode estar cá, sabemos com disso. Com muita pena. Com muita pena, exatamente. É uma pessoa muito simpática. Tem umas palavrinhas para nos dar, vamos ver e ouvir. Meu nome é Maria Cordeiro, sou a presidente do Sport Newark Benfica, a filial 21 de Newark, New Jersey. Venho por este meio agradecer ao Sr. Domingos de Almeida Lima por o troféu que me entregou hoje do Cosme Damião. Estou muito orgulhosa e feliz de ter recebido este, e agradeço muito de ter recebido este prémio. Também quero agradecer ao nosso presidente, o Luís Filipe Vieira, e ao Sr. Jorge Jacinto. Vou também agradecer à minha direção, que estou orgulhosa de tudo que eles têm feito junto comigo, e acho que merecem também o agradecimento. Quero agradecer ao Sr. Casimiro Parreiral, vice-presidente, segundo vice-presidente Asco Priori, ao Raul Lemos, secretário, e à Sandra Rocha, a tesoureira. Ao Júlio Ramos, ao Sr. Mendonça, ao Sr. António Carreira, presidente da Assembleia, ao José Gonçalves, vice-presidente da Assembleia, e especialmente às senhoras auxiliares e aos meus diretores de bar, e porque eu acho que sem eles eu não podia manter esta casa aberta. Portanto, estou muito agradecida com a minha direção e tudo que têm feito durante o ano. Também quero agradecer a uma senhora que usou a nossa instalação, a nossa cozinha, para fazer 200 almoços por dia para dar às pessoas necessitadas na altura desta epidemia 2020, quando começou. Também eu e os diretores fizemos 80 caixas de coisas necessitadas dia a dia para também oferecer às pessoas necessitadas na nossa comunidade. Portanto, estou muito orgulhosa da direção que tenho e de tudo que que fizemos durante esta epidemia. Nunca pensei em receber este troféu, mas acho que este troféu vem com um grande orgulho e felicidade de receber este prémio, que não pensava, nem sabia que este prémio existia, mas estou muito agradecida, e a minha direção também, e estou muito orgulhosa de tudo que eles têm feito. Muito obrigado e muitas felicidades para o Benfica, de tudo que fazem por as casas.
Vamos terminar esta revelação dos galardões Cosme Damião, relacionados com o 117º aniversário do Sport Lisboa Benfica, com o galardão Carreira, que permeia aqueles que construíram um percurso de excelência e brilhante no clube. Trata-se de um percurso notável e de grande significado para o Sport Lisboa Benfica. Presidente, o homenageado é... José Augusto. O homem mais titulado aqui. Ainda vou para o teu treinador. Oxalá que sim. Oxalá que sim. Ainda não queres dar o teu grito do Benfica aqui? Não, com certeza que sim. Só faltava aqui o grito dele. Nem podia deixar de dar o meu grito da minha emoção. Metes isso aí à frente e dás o teu grito a sério. Agradecer do fundo do coração, daquilo que eu sinto, daquilo que me levou a vir para o Benfica desde os meus tempos de rapaz. Hoje, enfim, já é totalmente diferente, mas ainda me aguento para poder dar uns pontapés na bola. Dizer-vos de que nunca esqueci, desde a minha idade, da homenagem que o Benfica fez ao meu pai no Barreiro. O Barreiro foi realmente um alfobre de jogadores da minha terra, particularmente do meu barreirense também. Só tenho dois amores, o Barreirense e o Benfica. E tudo aquilo que fiz no Benfica foi realmente uma década de ouro que levou o Benfica às grandes competições. Mas agradecermos mais uma vez, Presidente, e oxalá que Deus lhe dê sempre força para poder continuar a engrandecer o Benfica, porque os benfiquistas, a todos os benfiquistas, lhe devem realmente aquilo que foi a projeção do Benfica entre os meus tempos e os atuais. Agradeço-lhe do fundo do coração, porque fui sempre uma pessoa que considero as outras pessoas que naquilo que é a sua vida e que é a nossa vida, aliás, temos aquilo que vivemos com este grande clube, e é grande, sempre foi grande, mas hoje é muito maior. Vai continuar. Devemos-lhe assim. E às suas equipas de trabalho, evidentemente. Deixe-me dizer-te que este meu Benfica é realmente um clube destacável de todos os outros. Pela sua vivência, por tudo isto que nós vimos aqui, que é realmente um Benfica de grandeza e um Benfica do povo. Isso mesmo. Fomos sempre um Benfica do povo. Obrigada mais uma vez. E o Benfica! Muito obrigado. Iniciou a carreira no Barreirense, onde fez toda a formação e ascendeu a sénior na época 1954-55. A atuar como avançado centro, destacava-se pela sua velocidade, drible, remate colocado e grande capacidade de elevação. Extraordinariamente talentoso, convenceu os dirigentes do Benfica, transferindo-se para o SLB em 1959. Estreou-se de águia ao peito, frente ao Real Oviedo, num jogo amigável, a 1 de setembro de 1959. No Benfica, passou a atuar como extremo, onde potenciou as suas qualidades, criando várias jogadas de perigo a partir da ala ou com diagonais para o centro da área, marcando vários golos de cabeça. José Augusto foi um elemento fundamental na conquista da Taça dos Campeões Europeus de 1960-61 e 1961-62. Na Europa, ficou conhecido como o Garrincha Europeu, fruto das suas fintas estonteantes e jogadas sublimes. Em 1969-70, terminou a carreira de futebolista e, após a saída de Otto Glória do comando técnico do Benfica, assumiu o cargo de treinador até final da época, conquistando a Taça de Portugal. Entre 1972 e 1973,
foi selecionador nacional, levando Portugal à final da Minicopa realizada no Brasil. Em 1984, integrou a comissão técnica que levou a seleção portuguesa até às meias finais do Campeonato da Europa. José Augusto é uma referência do futebol nacional e internacional pela sua carreira de excelência e por possuir os valores do clube, sendo um exemplo de dedicação e benfiquismo. Nesta categoria carreira, prémio carreira, nestes galardões Cosme de Amião, tenho junto a mim um dos homens com o currículo mais notável no Sport Lisboa Benfica, como jogador, e depois tem um percurso, José Augusto, como treinador no Benfica e não só, como toda a gente sabe, extraordinário. José, o que significa para si receber este galardão de carreira? Significa tudo aquilo que é a grandeza do Benfica perante aqueles que aqui estiveram e que infelizmente já não fazem parte. Mas estou com eles no pensamento e isto também lhes pertence. E isto revela realmente a grandeza daquilo que é o nosso Benfica. José, que conselho é que daria aos jovens para poderem sonhar com metade de uma carreira destas? Eu tenho 7 filhos e 2 bisnetos. E estou, já são sócios do Benfica, um com 2 anos e o outro com meses. Quero realmente incutir-lhes, se Deus me der tempo a que isso aconteça, é incutir-lhes realmente tudo aquilo que é o Benfica, dar-lhes umas bolas para eles jogarem. Tenho um com 2 anos, já chuta bem. E para aqueles que já estão no futebol e que sonham obviamente com as grandes conquistas, claro, que mensagem gostava de lhes deixar? Deixo-lhes a minha carreira, deixo-lhes os meus conhecimentos do meu museu. Que mensagem gostaria de deixar aos benfiquistas, para concluirmos? A minha mensagem para os benfiquistas é que sintam realmente aquilo que é o verdadeiro Benfica, que foi o Benfica, e nós temos uma população, ou várias populações, como sócios do clube, que mantenham realmente essa fé, que acompanhem e que estejam sempre presentes, dentro do possível, evidentemente, daquilo que é o nosso clube. José, muitos parabéns pelo seu galardão. Muito obrigada. A obra admirável do Sport Lisboa Benfica resulta do esforço de muitos em nome de um, como marca aliás o lema do clube. O próximo galardão reconhece precisamente ilustres benfiquistas que iluminaram o nosso clube pela sua longa e bela missão de fazer história. Presidente, vamos então à entrega do galardão Mérito e Dedicação. Dedicação. Domingos Soares Branco. Obrigado, Sr. Presidente. Hã? Tens um avô que era craque nisso. Ele teria tido a imensa honra em receber este. Domingos Soares Branco interessou-se desde muito cedo pela criação artística, começando a trabalhar com apenas 10 anos. Em 1944, matriculou-se na Escola de Belas Artes de Lisboa, onde concluiu o curso de escultura com 20 valores em 1953. Em 1958, ingressou como professor na Escola de Belas Artes de Lisboa, onde lecionou até 1996. Multifacetado, trabalhava com vários tipos de materiais, cobre, bronze e barro, e desenhava. Do seu imenso espólio, com obras em Portugal e um pouco por todo o mundo, destacam-se a estátua de Papa Pio XII no Santuário de Fátima, 1961, o Santo António de Lisboa no Largo de Santo António, 1953, e o monumento comemorativo da primeira travessia aérea do Atlântico Sul, no Jardim da Torre de Belém, de 1991. Para o Sport Lisboa e Benfica, o escultor produziu 3 obras icónicas, que podem ser vistas no Estádio da Luz: a Águia de Pedra, de 1954,
a Águia de Metal, de 1985, e o busto de Miklós Feher, de 2005. O descerramento da Águia de Pedra realizou-se a 27 de fevereiro de 1955. Por iniciativa do presidente do Atlético Clube Portugal, José Manuel Lopes da Costa, vários clubes portugueses ofereceram essa imponente águia para assinalar as bodas de ouro do Benfica. A 21 de setembro de 1985, com o fecho do terceiro anel, foi colocada na fachada exterior a Águia de Metal, construída em cobre e ferro, com 15,5 metros de envergadura e 6,45 metros de altura. A 22 de janeiro de 2005, no seguimento das homenagens póstumas ao malogrado jogador, foi inaugurado o busto de Feher, feito em bronze e assente em granito de África, imortalizando dessa forma a sua imagem. Domingos Soares Branco faleceu a 4 de dezembro de 2013. Temos agora a oportunidade de conversar com o neto do professor Domingos Soares Branco. Francisco, parabéns pela homenagem que foi prestada ao seu avô. Lembrando toda a aplicação do talento da mestria do seu avô ao Sport Lisboa Benfica, o que é que acha que ele iria sentir com este galardão? Eu acho que o meu avô teria ficado profundamente honrado, como ficou, aliás, quando fez as obras para o Sport Lisboa Benfica. Das obras que fez, qual é aquela que o Francisco acha que ele mais se identifica? Eu acho que seria difícil dizer isso, porque para o meu avô as esculturas eram quase como filhos, era algo que lhe dava um profundo orgulho e, portanto, acho que, de forma igualitária, teve orgulho nestas esculturas que fez e nas obras que fez para o Sport Lisboa e Benfica, de igual modo. Como acontece nos filhos, seria difícil identificar o preferido. Exatamente. Como é que acha que ele gostaria de ser lembrado para as atuais e para as próximas gerações? Eu gosto de pensar que ele gostaria de ser lembrado como escultor do Benfica, precisamente, porque foi um marco na vida dele, na carreira dele, e era algo que se orgulhava imensamente, e acho que era assim que gostaria de ser relembrado. Parabéns mais uma vez. Obrigado. Vamos terminar esta revelação dos galardões Cosme Damião, relacionados com o 117º aniversário do Sport Lisboa Benfica, com o galardão Carreira, que permeia aqueles que construíram um percurso de excelência e brilhante no clube. Trata-se de um percurso notável e de grande significado para o Sport Lisboa Benfica. Presidente, o homenageado é? É o ex-nosso, José Baixo, grandioso mesmo. Faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigada. Muito obrigada. José Bastos fez-se sócio do Sport Lisboa e Benfica aos 13 anos. Frequentador das instalações do clube, participou em provas de atletismo para sócios e tornou-se atleta federado na modalidade. A partir de uma carta de recomendação de um seccionista de atletismo, José Bastos fez treinos de futebol à experiência e acabou por integrar a equipa de júniores na temporada 1946-47. Era um guarda-redes ágil, de reflexos apurados e corajoso nas saídas aos pés dos adversários, e acabou por ser promovido à equipa principal na época 1949-50. Estreou-se frente ao Lusitano de Vila Real de Santo António na 21ª jornada do Campeonato Nacional 1949-50, a 12 de março de 1950. Agarrou a titularidade e sagrou-se campeão nacional e, em junho, contribuiu para um feito notável do Benfica, a conquista da Taça Latina. Após uma finalíssima inesquecível que durou 146 minutos, em que os benfiquistas ganharam ao Bordeaux por 2-1, tornaram-se na primeira equipa portuguesa a conquistar uma prova internacional. Bastos alinhou de águia ao peito até ao final da temporada de 1959-60, em que venceu 3 campeonatos nacionais, 5 taças de Portugal e uma taça latina. Em 1960, transferiu-se para o Atlético Clube de Portugal. Marcante na história do Benfica, José Bastos teve direito a uma partida de despedida frente ao Betis de Sevilha, a 1 de setembro de 1960. O vínculo sentimental de José Bastos ao seu clube do coração permaneceria para sempre.
faleceu a 24 de novembro de 2020, aos 91 anos. Era, à data, o jogador mais antigo do clube. Temos agora a oportunidade de conversar com o marido Carmo Bastos, viúva do guarda-redes do Sporting do Benfica. O que representaria para si, marido Carmo, e também para o José Bastos, este galardão? Ele começou a jogar no Benfica, tinha 12 ou 13 anos e vinha a pé do Castelo até a Estância de Madeiras, que era aquele, o estádio que o Benfica tinha, era a Estância de Madeiras mesmo, era só Madeiras. E o garoto ia para ali e magoava-se, e depois chegava e amarralhava e não sei o quê, mas ele voltava lá. E o que é certo é que foi aos poucos e poucos, um dia foi para a baliza, e pronto, foi assim que começou, e depois dali deu um salto para... Depois começaram a chegar os treinadores antigos, depois eu nessa altura já namorava, portanto eu sabia perfeitamente o nome de todos, mas era um inglês muito conhecido, sei lá, vieram tantos, e trazia assim umas ideias mirabolantes, e queria que eles comessem bem, e queria que eles comessem umas sopas especiais, e não sei o quê. Eles eram toda malta nova, com muita fome, às vezes muita fome, e pô, não apeteciam muito. Mas o Benfica fez muita coisa com aquele homem, muita coisa. E houve outros que eu não conheci, por exemplo, a Taça Latina, o Zé estava, teve o jogo todo na Taça Latina. Eu já não me lembro quem era o treinador. E depois, dali para dentro, pronto, foi devagarinho. Mas um percurso extraordinário no clube. Sim. Como é que o descreveria como homem, mas também como atleta, a sua forma de estar nesta profissão, que é tão específica? Era muito pacato, muito calmo, muito calmo. Nunca tinha desacatos com colegas, né? nunca. Foi sempre um homem muito calmo. Há bocadinho o Sr. Filipe Vieira dizia isso mesmo, que ele era assim muito, muito especial. Não tinha... Só não gostava que lhe chamassem. Chamavam-lhe, porque ele era calmo e estava à espera que alguém chutasse a baliza ou não sei o quê. E depois deixaram-se isso, mas ao princípio aborrecia. Até a mim, que já estava na moral, não gostava nada. Chamavam-lhe o rei do sono. Isto é famoso, esse rei do sono. Maria do Carmo, que mensagem é que gostaria de deixar aos jovens que estão nesta fase com tantos sonhos na cabeça relacionados com o Benfica, com o desporto de alta competição? Se tiverem grande vontade e souberem a cabecinha deles bem pensante, por exemplo, não vou citar o nome, toda a gente o conhece, que diz que estou aqui, mas o que eu queria era música, não queria nada disto, e estava a ganhar bastante dinheiro, e já mudou de clube, e não sei o quê, de país. E, portanto, isso não, ou quer uma coisa ou quer outra, não é? Porque para ser jogador de futebol é para ser afincadamente, sempre, não é? Com horários certos, e com comida certa, e com uma vida... É difícil, naquela idade, também levar-se uma vida muito cegadinha, porque regrada, são, não é? Todos mais ou menos um estrói assim. Marido Carmo, agradeço-lhe imenso a sua presença. Nada. E parabéns pelo galardão. Muito obrigada também, e que o Benfica seja feliz.